esse ar puro. Esse ar puro. Ai, cheiro de eucaliptos daqui, ó. Aqui um pinheiro, ali a araucária. A vegetação aqui é muito bonita. Muito bonita. Sou apaixonada por essa vegetação. Né, minha pequena? Dando nossa caminhadinha. Hoje ela tá caminhando comigo, gente. Caminhada terapia com a Belinha hoje. Que tal, hein? Caminhada terapia com a Belinha. Minha companheira amada da minha vida. Olha como rebola essa pequena. Tá comandando a caminhada, ó, gente. Tá indo na minha frente. Hein, fofinha? Tu tá comandando a caminhada hoje. Vem, Paty, vamos um pedacinho aqui só. Dressed in moonlight, I whisper your name. Can't get in to sleep. Smoking cigarette after cigarette, I watch them burn until I forget we're through. Baby, tell me what to do. Promises got lost in the dust. Your boots by the door. You're not coming home. Oh, stuck in a ghost town. Dressed in moonlight, where I still keep the porch light. A lenha queimando é muito bom. Nossa, tem um cheirinho muito bom. Love like wildfire. I was your entire world until I stood alone in a storm. Gente, ela é muito comportada. Eu falo pra ela: ai, bonzinho, amor, come. Belinha, fica aí que a mamãe já vem. E ela fica paradinha. Gente, eu fui lá dentro pegar um pãozinho pra ela. E ela ficou paradinha me esperando. Coisa mais querida. Muito obediente. Ei, meu amor.
Gente, não sei se dá pra vocês verem direito aqui, depois eu vou ver. Então, como vocês viram, eu me mudei. Tô num outro lugar agora, onde estou mais próxima da natureza. Levar uma vida mais rústica, mais longe da cidade um pouquinho, que eu tava precisando muito me conectar com a natureza. Então achei esse lugar lindo e vou ficar aqui um tempo. E eu espero que vocês gostem, assim, eu tô tentando mostrar um pouquinho pra vocês, né, porque minha vida mudou muito, meu estilo de vida, enfim, não tô mais em Porto Alegre, né, tô aqui. Por quanto tempo não sei ainda, né, não tô presa, assim, a nada, mas eu tô gostando muito daqui, tá me fazendo muito bem. Já tenho amigos aqui, novos amigos, tô me sentindo muito bem recebida, muito bem acolhida nessa cidade linda. E eu tô adorando conhecer esse lado mais, vamos dizer assim, mais perto realmente da natureza, perto do campo, das árvores. Ai, gente, tá sendo assim tipo um período sabático pra mim, sabe? Eu tô gostando muito, tá sendo muito bom pra Belinha também, ela tá adorando, ela tá sentindo uma liberdade como ela nunca teve, né? Sempre em apartamento, então aqui a gente tá explorando bem essas atividades ao ar livre e tá sendo bem legal. E é uma coisa que ela tá me procurando lá. Ainda não conversei com vocês a respeito disso, né? Que a minha vida mudou bastante. Então eu me mudei, não tô mais no estúdio. Eu tô num lugar mais perto da natureza, mais afastado, assim, do centro da cidade. É um lugar que eu tô amando. Muito especial mesmo, eu tô bem feliz de estar aqui. Eu precisava estar em algum lugar, assim, mais próximo da natureza, sabe? Um sonho que eu tinha, né? Inclusive quem me acompanha, quem me conhece já há mais tempo, da época do meu notebook, lembra da minha paixão, assim, por lugar, por uma vida, estilo de vida no campo, na serra. E isso aconteceu de repente, não era o que eu tava esperando, não foi programado, mas aconteceu. Eu tô aqui e eu tô adorando, gente. Eu tô muito, me sentindo muito plena. Tem muita coisa pra eu fazer, tem muito trabalho pra eu fazer, mas a minha questão mental, assim, de saúde mental, agradece muito, porque tá precisando de paz. E eu nunca pensei, assim, ó, que eu estivesse precisando tanto, tanto estar mais em contato com a natureza. Mas, assim, ai, não sei explicar, gente. Eu não sei explicar pra vocês. Às vezes Deus escreve certo por linhas tortas, eu não sei qual é o propósito de tudo isso. Mas eu me sinto tão mais viva, tão mais viva. É um conjunto de fatores, sabe? Ai, eu tava muito no modo sobrevivência. E aqui eu sinto que eu tô vivendo mais, sabe? Até por conta da novidade também, de conhecer outras pessoas, né? De conhecer um outro lado da cidade. Que não só assim, tipo, turismo na serra, que era o que eu fazia quando eu ia pra Gramado, enfim, Canela, né? Era mais assim, como turista, mas é que agora eu tô vivendo uma rotina. E eu tô amando, gente. Já tem mais de 40 dias que eu tô aqui em Caxias. Mas nesse lugar aqui agora, eu tô a... Vai fazer 15 dias, vai fazer 2 semanas. E eu me sinto, assim, muito, muito feliz aqui. Bem feliz mesmo. Muitas mudanças na vida, né? Sinto falta de muita coisa, é óbvio, gente. Sinto falta de muita coisa, sinto falta dos meus pais. Eu gostava muito da minha vida de casada. Eu tô agora sozinha, eu e a Belinha, então assim, nem tudo são flores, né? Não vou mentir pra você, sabe? É difícil às vezes, bem difícil, tem momentos que eu tô triste. Mas de um modo geral, assim, pensando na vida, eu tô mais realizada agora, assim, realizada no meu lado pessoal, sem contar o lado do coração, né? Mas o lado pessoal, assim, sabe? Eu me sinto mais realizada, mais próxima de um lugar, assim, que eu acho que tem mais a ver com a minha essência. Eu nem sabia. Eu sei que eu gostava, sempre gostei, mas eu não sabia que tinha tanto a ver com a minha essência. Então eu quero saber se vocês estão gostando de acompanhar esse meu novo lifestyle. Por enquanto eu tô bem, assim,
Vamos ver o que vai acontecer nos próximos capítulos da minha jornada. Mas não adianta, vai ter que tirar um tempo, não adianta. A gente precisa tirar um tempo, na verdade, para descansar. Precisa. Tu vai e não leva nada, né? Então... É verdade. E quando tu vai, arruma alguém para fazer o que tu faz rapidinho. Pior. Né?